dia 29, frio aqui no sul. As bergamotas ainda estão verdes, poucas esse ano, porque o pátio não está sustentando, tem que trocar a terra, tem que podar os matos, senão não. Isso aqui é limão, ali em cima é bergamota. Mas o pátio está cheio de mato, então, como eu não consigo limpar o pátio, eu quase levei um limão na testa. Olha aqui os limãozinhos. E esse limão ficou que nem laranja, chama limão rosa, né? Muito suco. Só que assim, ó, não tá muito bem cuidado, Paty. Eu não consigo dar conta. Ó, tem até uma orquídeazinha aqui, ó. Olha aqui, ó, esse mato aqui que às vezes eu me meto a arrancar, ó. Isso aqui, ó, isso aqui, ó, que eu não sei o que é, que eu tento arrancar para ver se as frutas melhoram. Mas, né, a natureza é maravilhosa. Olha esse pé de ameixa novo que nasceu. Que eu vou deixar, ó, ameixinha amarela. Só que assim, ó, o pátio sem cuidado, sem manutenção, as frutas não têm força. Olha aqui, isso aqui tudo é uma árvore de laranjinha do céu, tá vendo? Olha o tamanho das laranjinhas, até que deu bastante. Porque o tronco dela tá tomado daquele mato que eu não sei o que é. Olha lá o tronco dela como é que tá. Tá vendo esse mato aqui? Aí elas não dão conta. Aqui estão as bananeiras que eu falei. Entrou uma armadeira dessas bananas aqui, ó. Que agora nem dá para colher porque ficou do outro lado do muro. Eu amo esse lugar, tá? Esse pátio. Só que mal consigo caminhar. Aqui é bergamota. Bergamota vai dar. Ou bergamota, não sei como é que vocês falam. Aqui no sul a gente fala bergamota, bergamota. Então, mas tem pouquinhas esse ano. É muito galho, ó. Muito galho que teria que ter sido podado, mas não foi. Aí, ó. Quanto galho sem folha. E muitas já caíram no chão. E lá em cima eu tenho a laranja, tem 2 pés de laranja. Laranja de umbigo, gigante, se cai na cabeça assim. E lá na ponta eu tô vendo que tem umas maduras, mas não tem como arrancar. Ó, aqui é laranja. Laranja, é. A gente tenta, né? Mas eu não consigo, gente, arrumar tudo. É muita. É muito mato pra mim. Meus bracinhos não dá. Muito pequena pra carpir um pátio desse tamanho, ó, aqui, ó. Que agora eu não sei se é laranja ou é limão, acho que é os limão, né? Eu amo aqui, mas um dia eu vou conseguir deixar esse pátio como eu gosto. Limpinho, arrumar alguém que esteja à vontade de fazer. Olha o limão que lindo. Ao alcance da mão, ó. Pra quem ainda tá gripado. E aqui é um jasminzinho. Esse jasmim dá flor uma vez ao ano apenas. É um pouquinho do meu mato. Essa árvore enorme, chamo de aroeira, chamo de cereja. Meu nome cereja doce. Né? Até agora não sei o que é. E tá úmido. Muito úmido aqui. Meu Deus. Vou entrar. Beijo para todos. Bom dia.